que é o Antônio Cúlia. O Cúlia é um cara muito fantástico. O Cúlia é uma pessoa aí tremenda, tá? O Cúlia, ele é muito responsável, tá? Ele desenvolve bastante coisa, bastante ferramenta. É uma pessoa de ouro, tá? Um menino que eu gosto bastante dele. Simpático, humilde, tá? O cara manja pra caramba. Foi o maior prazer ter colocado o menino aqui para palestrar com a gente, tá? Ele vai falar agora sobre automação aí de web com Web Spider, tá? Ele faz pesquisas bem interessantes, tá? De busca e quebra de captcha e captura de banco, é bem interessante, tá? Vocês vão gostar, eu já vi palestra dele, essa palestra dele foi apresentada aí no OASP Day lá em Floripa ano passado, tá? Agradeço também aí o Monad, ao Yak, ao SigSev, a todo mundo aí da BugSec, Boteco aí, o pessoal aí que manja bastante, bem legal, tá? Agradeço a presença aí. E pode ter certeza que o Cúlia vai falar bastante coisa bem interessante. Eu recomendo vocês assistirem essa palestra aí agora. Tá, valeu, Cúlia. Obrigadão pela presença aí. Pode começar. Opa. Opa, opa. Primeiramente, obrigado à presença de todos. Obrigado ao Oscar pela oportunidade. Vou falar sobre o Web Spiders, automação para Web Hack. Tá ok? Quem eu sou? Meu nome é Antônio Costa. Sou conhecido como Cooler, como o Oscar já falou. Tenho experiência de 4 anos em desenvolvimento de sistemas web e Web Spiders em geral, soluções para problemas em Unix. Sou desenvolvedor e pesquisador. Faço parte do grupo de pesquisa BugSec, como o Oscar já falou. Eu sou fundador da Zine Cogumel Binário, um dos fundadores. Eu programo em Assembly, C, C++, como Lisp, Bel, PHP e outras linguagens. Eu trabalho atualmente na Conviso. Meu GitHub é Cooler Void. E o grupo de pesquisa que eu faço parte tem um Google Code que se chama BugSec. Lá tem alguns códigos nossos de segurança relacionado a... Tem alguns web spiders lá também, alguns scanners, ferramentas de segurança em geral. Tem alguns artigos nossos também. O meu Twitter é cooler_freenode. A nossa agenda, os assuntos que a gente vai falar aqui, né? Desde o que é um web spider, seu uso, minerando dados, APIs para ajudar no desenvolvimento, trabalhando com formulários e cookies, spoofing de user agent, autenticação com captcha, OAuth, passando certificados com SSL, os de proxy, scanners, fuzzers, hacks, etc. Bom, os códigos dessa apresentação estão no Google Code do BugSec. Tem na seção de downloads, list, tem um arquivo chamado OASP_cooler.zip. Tem os códigos para essa palestra. E esses códigos são essenciais para essa apresentação, para que vocês acompanhem, testem os programas, para que vocês vejam como foram feitos os códigos também. Tem um QR Code aí, quem quiser baixar o arquivo. Deixa eu passar. Bom, o que é um Web Spider? Geralmente o Web Spider trabalha nos protocolos HTTP e HTTPS. Não necessariamente, né? Por isso geralmente é... Um Web Spider é um software que faz abstração de dados. Ele é um software metódico. Você pode definir metas. Por exemplo, eu faço um programa para entrar no Google e procurar todo um site relacionado a Joomla, por exemplo. Uma versão certa do Joomla. Então, o Web Spider entra no Google, sai abstraindo todas as URLs relacionadas a Joomla e procura uma versão específica, uma versão vulnerável, por exemplo. E a partir disso, eu faço um outro teste. Só um exemplo. Ok? A abstração que um Web Spider faz, quando ele entra num servidor, por exemplo, num servidor HTTPD, ele abstrai para a gente o código fonte da página. No caso, por exemplo, você está navegando num site qualquer, você aperta Ctrl U, você vê o código fonte dessa página. E essa é a visão que um Web Spider tem. Bom, mas como fazer a abstração desse conteúdo? O exemplo mais comum é usando socket simples mesmo, né?
nos arquivos que eu passei do Bugsec, tem um arquivo chamado exemplo1.c. Né? Tudo isso está explicando tá sendo explicado na RFC 2616. Esse código, ele simula mais ou menos o que o navegador faz. Ele entra numa página e abstrai as coisas para a gente. Aqui, ele manda um send, né, com socket, mandando um get, e, por exemplo, o nome da página é index.php. E o nome da página vai localhost, no caso, só exemplo, só. Ele manda um send com isso, e depois ele fica esperando, ele fica em listening, tipo em escuta. Aqui, no caso, eu usei o read, né, para ler. Assim que ele pega o resultado, ele mostra o código, o user agent do navegador. Não, assim que ele pega o source, ele mostra. Ele manda request, depois ele recebe a resposta. Aqui no exemplo do código. Eu executei o exemplo 1. E ele retorna o código fonte, como vocês podem ver. Ele já mostra o servidor que está rodando, logo na header. Carlos. Deixa eu mostrar aqui. Bom, exemplo 2. Exemplo 2, eu fiz um servidor. Em vez de fazer um cliente para acessar o servidor e abstrair o código fonte, esse seria um servidor. O cliente acessa o servidor. Tá, o exemplo 2.c. Assim que o cliente acessa, mandando uma requisição para o servidor, o servidor retorna uma resposta com um HTML escrito código HTML bugsec, só um exemplo só. Deixa eu mandar um computador. Aqui o exemplo 2 rodando. No caso do exemplo, abri uma porta qualquer. Eu botei a porta 669, no caso. Quando você acessa essa porta no navegador, ele retorna código em HTML e bugsec, aquele código nosso. E esse programa, além de mandar a resposta pro navegador, ele mostra pra gente o user agent que está sendo usado no navegador, se a forma de codificação, a conexão, no caso aqui a Keep Alive. Bom, mostrei um cliente em C, né, que seria o que o navegador faz, mais ou menos, e mostrei um servidor em C. Claro que não é um servidor medíocre, né, é um servidor que usa tipo threads, usa um fork da vida, que acessa múltiplas conexões, é uma conexão por vez. Claro que foi apenas por exemplo mesmo. Mas onde podemos encontrar web spiders, né? No que isso pode ser útil pra gente? Esse lance de você entrar numa página, pegar o código fonte dela. Vamos ver. Bom, no Android, iOS, na sua TV moderna, em gateways de pagamento, você sempre tem um web spiders. Por exemplo, esses sites que usam PagSeguro. Eles não fazem uma conexão no SGBD do PagSeguro lá e insere o pagamento lá. Não, eles usam o CUL para fazer uma conexão, às vezes via RESTful. Isso também é um spider, se você parar para pensar. Porque faz uma requisição via POST, GET. Então, gate de pagamento, PayPal, etc., sempre usa esse conceito de web spider. GPS, por exemplo, no seu celular. Seu celular não vai ter um mapa do Brasil todo. Ele geralmente pega via internet. O seu GPS, por exemplo, nessa foto aí tem um Arduino conectado no GPS, tá, ok? Ele pega o valor de latitude e longitude. É só dois valores, só dois float. Com esses dois valores, você, por exemplo, usa o Google Maps e aponta latitude e longitude. O Google Maps retorna o local latitude e longitude daquele lugar. E mostra a rua, onde tem que ir, as informações. Então o GPS vai retornar latitude e longitude, o resto é um web spider que conecta no Google Maps e retorna para você o local, o mapa bonitinho para você. Então é mais uma fonte onde você pode encontrar um web spider. Outros lugares, Google AdSense, como falei, o PagSeguro, PayPal, Bovespa. Ah, o Bovespa
para cadastrar dados, por exemplo, das empresas, né? Uma ação muda o valor e vai ter um estagiário mudando a ação toda vez que mudar o valor, alguma coisa assim? Não, o sistema se atualiza sozinho. E ferramentas de segurança, que é óbvio, por exemplo, o Aracne, que abstrai todas as URLs de forma recursiva de um alvo. Quando eu digo recursiva, é tipo ele faz um sitemap, para depois pegar cada URL e fazer uns testes de SQL Inject, o XSS, e assim vai. Tem o Nikito, que pega o host e vai quebrando a URL do patch, e vai, por exemplo, uma falha de CGI, no arquivo CGI, index.cgi de um software qualquer, uma versão específica, ele vai procurando o patch, ele corta a URL no final e coloca o patch que ele acha que é. Se aquilo bater, ele já joga vulnerável. Não, o Nikito não gosta muito do Nikito, por conta disso. Ele praticamente tem um banco de patch que ele vai chutando, ele vai cortando a URL e vai cortando e vai procurando. E faz a requisição, se tornar a resposta daquele patch, que tem aquela existência daquele patch, que geralmente o banco é uma hash table. Tem o patch e o valor. Por exemplo, vou inventar um exemplo aí, vai Joomla.php. A dork dele é tipo versão 1.1, só exemplo. Então, se você procurar Joomla.php no host e você encontrar a versão tipo 1.0, então se ele encontrar o valor da hash, da hash table, a chave, então você pode julgar vulnerável. É só um exemplo. Julgar pela versão. Estou dando um exemplo. Nexus, um escândalo de vulnerabilidade aí. OpenVAS também. O SQL Map. O SQL Map ele vai pegando os parâmetros para você. Por exemplo, seja um GET, que você passa os parâmetros na própria URL. Ele vai botando os parâmetros para você. Vai passando os SQL Injects nos próprios parâmetros. Seja via POST também. O SQL Map fuzia até user agent também, vai passando os dados até via user agent. Mas se você parar no contexto, é um web spider, não deixa de ser. Porque trabalha no protocolo HTTP, faz a abstração dos dados, procura os erros. Parsers, né? Quando a gente fala do web spider, o mais interessante, mais divertido, é fazer os parsers. Porque não adianta você abstrair o conteúdo, sendo que você não sabe extrair o que você quer do conteúdo. Igual eu falei, por exemplo, você quer julgar um sistema pela versão. Você está vulnerável ou não? Claro que pode ter rodado um patch lá e consertado. Mas como é que você vai achar a linha que fala a versão do sistema que está rodando? Então você faz um parser. Às vezes aquela linha está entre uma tag especial que diz versão, daí você procura aquela tag e parseia o que está entre ela, né? Tem muitas formas de fazer um parser, né? Em C, a gente pode usar strtalk, string comper, né? Tem umas linguagens que tem um split aí. A gente pode comprar letra por letra, ou em cadeias, né? Conjunto de letras. Tem umas ferramentas bacanas, tem o H2C, Flex, Bison. A gente pode usar aquelas expressões regulares baseadas em Perl, POSIX, REGEX. Pode usar até o SED mesmo, né? Pode usar Bitwise, usando aproximação de bit também. Aqui um exemplo só. Está entre os programas que eu passei para vocês. É um programa em Common Lisp, que ele pega um arquivo HTML comum, um arquivo de texto, e extrai todas as URLs, tá? Ele usa a biblioteca, é uma biblioteca do Pcre, que é uma biblioteca que usa regex baseada em Perl. Na linha 12, vocês podem ver a regex aqui, scan to strings. Através dessa regex, eu consigo extrair todas as URLs. Pode ver que, tanto que eu fiz botei um pipe ali para identificar quando for HTTP ou HTTPS, ele extrai da mesma forma. Então, tipo, independente da linguagem, seja C, PHP, qualquer outra linguagem, como Lisp que eu escolhi,
Eu tenho preferência em fazer parses agora em Common Lisp, porque Common Lisp é uma linguagem bem mais fácil que C. Entretanto, Common Lisp tem um desempenho semelhante até a C. Por exemplo, se você usa o SBCL para compilar os códigos, rodar os códigos, pode ser, em alguns casos, pode ser até mais rápido do que C. Se eu fosse fazer esse código em C, e eu fiz, e está no arquivo zipado, vocês vão ver o tamanho. Comprar esse código, a linha responsável extrair as URLs e o código em C. O código em C é enorme. Mesmo usando POSIX regex, pcredo bell, ou fazendo, comprando letra por letra mesmo. O meu amigo Monad, ele fez um script desse também, em C, de extrair URL. Sim, é 800 para 600 a resolução. É que o pessoal não está conseguindo ver essa telinha. 600 por 600? Pera aí. Não tinha um pessoal reclamando, não estava conseguindo ver. Bom, estava comentando sobre o código em C. Alguns dialetos de Lisp chegam a ser mais rápidos que C nessa parte de fazer parser. Então é interessante pesar isso, ver qual que vale a pena, qual que não vale. É por isso que fiz um código em Common Lisp e fiz em C. Tem uns códigos em Ruby também. Bom, um exemplo. Como é que você faria um web spider para pegar a temperatura do tempo, né? No caso, eu usei o tempo agora, do wall, para fazer um parse para extrair o tempo, ok? Nessa linha 284, que está selecionada aqui, é 28 graus, né? Você entra no site tempo agora, aperta Ctrl, se você estiver usando o Firefox, você vai ver o código fonte. Quando você estiver vendo o código fonte, você vê a tag bold, né? Bold. Negrito, do 28 graus aqui. Como é que você faria para extrair essa temperatura, né? Em Pell, a gente poderia usar regex mesmo. Essa string que está em rosa seria o que vai extrair. Ou seja, qualquer conteúdo e tiver antes do ponto C, que vai ser o número. E esse cifrão 1 é a variável que vai cair, é o valor léxico que vai cair dentro da variável graus. Esse cifrão underline no PEL quer dizer o quê? Esse for each result quer dizer que cada linha do resultado, esse result é um away. Cada linha desse away, o PEL vai passar para a variável léxica cifrão underline. E nesse cifrão underline vai rodar essa regex, tá ok? Que vai estar em vermelho aí o que vai extrair e vai mandar para a variável graus. Tá ok? Quem rodar esse programa temperatura.pl vai ver que ele realmente busca a temperatura. Por exemplo, você bota Rio de Janeiro. Ele vai pegar a temperatura do tempo no Rio de Janeiro e vai fazer para você no seu terminal. Ok? Isso é um spoiler bem básico, só extração de dados mesmo, só para mostrar. Tá ok? Tá. E abstração e normalização de profundidade de URLs, né? No caso. Quando você faz um web spider, uma das coisas mais bacanas é fazer um spider recursivo, né? Por exemplo, 3 anos atrás eu fiz um freelancer
que uma empresa de e-commerce estava fazendo, estava precisando fazer portar dados de um banco para outro. Só que eles não tinham a senha do banco de dados. Porém, estavam expostos os produtos no site. Então, eu tive que desenvolver um web spider para entrar no site de e-commerce, pegar o nome de produto por produto, pegar a foto, pegar dados de preço e construir um outro banco de dados à parte. Porque aquele banco de dados estava com a senha diferente, o último DBA que estava lá, ele mudou a senha, trancou tudo e ninguém estava conseguindo ter acesso. Então, eu tive que fazer um web spider para entrar naquele e-commerce, não estava com o acesso à liberdade do BHTP, abstrair os dados sobre os produtos, usar a paginação, pegar cada barreira de cada produto, acessar, abrir, view e tal, e construir um novo banco de dados. No caso, na época, se não me engano, foi o MySQL que eu usei. Então, tipo, isso foi um exemplo básico que você pode usar. Então, eu pegava cada produto, recursivamente, cada paginação, e criava um outro banco. E a partir desse banco, eles construíram o e-commerce já com os produtos prontos. Em segurança, o que você vai usar isso? Por exemplo, o SkipFish. O SkipFish, ele é uma ferramenta de segurança, tal, que faz auditoria de problemas web. Ele pega todas as URLs de forma recursiva e vai testando falhas de seja XSS, SQL Injection, CSRF, ele sai procurando recursivamente. Então, primeiramente, você tem que pegar todas as URLs, nomes de formulários, etc., para depois testar as entradas. Seja post, get. E quando eu digo esse conceito de normalização, é você remover as URLs repetidas. E profundidade até quando você vai procurar a URL. Por exemplo, na URL inicial, você achou a URL 1. Da URL 1, você achou a URL 2, 3 e 4. E da URL 4, você achou a URL 5, 6 e 7. E da URL 7, você achou a URL 8 e 9. Então, esse grafo mostra uma profundidade de uns seis valores, mais ou menos. Então, você tem que definir a profundidade. Você vai estar fazendo um web spider para sitemaps, por exemplo. Você tem que abstrair todas as URLs. Olha um exemplo de um código que está no arquivo zipado, que eu passei para vocês. É o sitemap.rb. Está em Ruby. Ele usa a gen Anemone. Pela essa gen, você consegue definir o número de threads que vai usar, o user agent, o delay. Esse delay quer dizer o quê? O número de tempo que ele vai passar de uma URL para outra. Né? Ele abre uma URL, espera 3 segundos, depois abre outra. Ou não espera tempo nenhum. Ele vai abrindo uma seguida da outra, uma thread seguida da outra. A depth limit, que seria o nível de profundidade de URLs, né? Por exemplo, até de uma URL pode abrir até mais 3 URLs. Se vai aceitar cookies ou não. Esse programa, além de pegar todas as URLs de um site, de forma recursiva, ele mostra pra gente todos os formulários onde tem get. Todos os formulários e também onde tem o get ou post. Ok? É um programa bem bacana pra estar estudando. Bom, quando a gente fala do Web Spiders, um lance bem legal é as permissões, né? Quem já gerenciou um site aí sabe que se você quer botar o seu site no Google ou qualquer outro e-mail, você tem que usar o robots.txt para limitar o seu site. Por exemplo, você tem uma parte lá de sessão de autenticação. Você não quer deixar a sessão de autenticação exposta no Google. O que você usa? Você usa o robots.txt. Lá você deixa limites. Por exemplo, o bot do Google não pode entrar no arquivo autenticação tal. E, embora seja bom usar isso para web spiders, robots, vale lembrar que um webbot, web spider, web crawler, eles são sinônimos. Tudo tem a mesma conexão. Então, um robô que entra no seu site, pega dados recursivamente, pode ser ruim isso, de ele entrar no seu site recursivamente, entrar na parte da autenticação e pode tentar fazer força bruta, que seja. Então, seria interessante limitar. Porém, um atacante, ele geralmente olha o arquivo robots.txt. Então, o outro lado ruim também. Além do robots, o robots é bom por limitar os robozinhos do Google, que seja.
Porém, o atacante fica sabendo onde está a parte da identificação sua. Só pelo arquivo robots. Bom, a pista para ajudar no desenvolvimento. Em Ruby a gente tem o Mechanize, o Curl também. O Curl tem praticamente todas as linguagens, até em Common Lisp. Tem o Curl. Em Pell tem o Mechanize também, tem o Curl, LWP, Python tem o Requests, e outras bibliotecas também, Java, PHP, C++. Inclusive em C++ o Qt também tem umas aplicações bacanas para fazer o WebSpider também. Né? Não precisa recriar a roda com sockets, igual eu recriei no começo da apresentação, fiz o cliente em C e fiz o servidor em C. Não tem para que isso também. A não ser se você quer fazer bem alto desempenho. Se você ver o código fonte do Skipfish, por exemplo, você vê que é tudo socket pura. Ah, por falar em socket, tem a API do meu amigo, o Thiago Natel, IAC, que ele fez para trabalhar com o protocolo da HTTP. Muito bacana essa biblioteca para trabalhar em C. É muito rápida mesmo. Eu acho que é mais rápido que o Calibcal. Tem a Libcal. Gosto muito de trabalhar com ela. Por conta da documentação, né? É um dos livros que a gente pega de Web Spiders, usa a libcurl também. Vários exemplos. Os exemplos aqui dessa apresentação usam a libcurl. Sempre que temos uma entrada no protocolo do HTTP, a gente usa as entradas mais populares, o método post e get, né? Claro que tem o restful também, tem o delete, put, outros meios aí. Tem o user agent também. Bom, uma estrutura de formulário, né? Na ação a gente vai ver onde que ele vai mandar os parâmetros, né? O método, a gente vê o método, se vai ser get, post. Name é o campo do formulário, né? Que vai ser enviado. E o submit que vai. É o gatilho para enviar, no caso. Não, acho que... Vai enviar as informações do formulário. No caso aqui. João, está faltando bastante fala. Ah, entendi. Bom, para mandar um post, um get. Vou falar da libcurl. Como eu falei, é a mais popular, a mais usada. Os exemplos aqui estão em linguagem C. Entretanto, você pode fazer tudo sem PHP, Java, o que for, a sintaxe praticamente é a mesma. As nomes das funções é curl options, curl easy, set options. Os argumentos geralmente são os mesmos, tá ok? Então no campo, quando você quer usar o post, você usa curl options underline post fields, que é os campos. Daí você deixa um e comercial, você faz a hash table, né, nome, valor do parâmetro, o e comercial e outro parâmetro, no caso se tivesse, né? No get, praticamente é a mesma coisa, só que você usar o curl options underline URL. E na própria URL você adiciona o parâmetro da variável a ser mandada. Cookie praticamente é o mesmo segredo aí. Aliás, então não tem segredo. Curl is set options. Cookie list. Daí você seta o cookie, né? Faz o hash aí. Valor do cookie, nozes no caso aí, do exemplo. Cookie jar, o que é o cookie jar? Cookie jar é um arquivo com todos os cookies do seu navegador, no caso. No caso, se você usa o Firefox, tem um plugin interessante que ele salva todos os cookies do seu navegador nesse arquivo de cookie jar. O que é útil isso? Você ganha tempo. Em vez de ficar pegando cookie por cookie do seu navegador e passando para o programa, você usa o cookie jar. Assim, o cão ele pega o cookie jar e já carrega todos os cookies. Bom, a gente falou dos cookies, falou do post, o get e do user agent. O que é o user agent? O user agent é informações do navegador, do cliente, correto? Se ele entra com o Internet Explorer num servidor, o servidor vai saber, ou além do IP dele, dados do navegador que ele estava usando. E pelo user agent, geralmente fala o sistema operacional também. Só que esse user agent tem como fazer spoofing dele, ou seja, você mudar ele. Por que você vai querer fazer o spoofing do user agent? Poxa, imagina o seu Web Spider. Vai, seu Web Spider baixa música na internet. Seu Web Spider está baixando muita música de um site só. Ele percebe que tem um navegador único baixando muitas músicas. E, poxa, eu vou jogar esse navegador na blacklist. Entendeu? Então, além de. Seria interessante, além de mudar o IP, mudar o user agent.
Né? Como mudaram o user agent? Ah, o Curl Options, user agent, e o último argumento, o nome do navegador. Bem simples. Né? E outra ideia de mudar o user agent é analisar a resposta do servidor HTTP. Por exemplo, tem servidor que usa aquela tecnologia tipo leaked, que muda de acordo com o user agent. Por exemplo, se eu acesso do meu celular a página, por eu estar usando Android, a página se adapta de acordo com o meu user agent, né, de acordo com o Android. Tem uns entretanto. Às vezes o código com Android é diferente do código se estiver aberto com o Firefox ou com o IE, só um exemplo. Às vezes tem um formulário lá que não tá sendo validado. Daí vale a pena você fazer um teste para ver se rola um SQL inject naquele formulário que não está sendo validado. Tranquilo. Bom, enganar sistemas anti-bots que usam blacklist, como eu já falei. Bom, uso de SSL, né, que é Secure Socket Layer. Muitos sites usam SSL, tá? E muitos sites não deixam você entrar assim em SSL, dependendo. O Web Spider Trunk não consegue passar. Então seria interessante, em alguns casos você é obrigado a carregar o certificado. Então muitas vezes você tem que abrir a página com o navegador, pegar aquele certificado, depois passar aquele certificado para o Curl, para depois carregar. E também tem o Curl Options Certificado Patch, que está em verde aí no slide, que você carrega todos os certificados de uma pasta só, de uma vez só. De uma vez só, você que não viu o código fonte do Curl ainda. Mas também você pode dizer não para a certificação SSL, né? No caso aqui no primeiro exemplo, que na hora de verificar você tem que para falso, né? Se fosse em C, você botaria zero, porque esse código está em PHP. Não sei se o exemplo que eu coloquei true, que é verdadeiro, no caso, se fosse em C, você colocaria 1. Tá, uso de proxies. É como comentei, é interessante usar proxy, né? Para burlar sistemas que tem blacklist, vão bloquear seu IP. Então, é interessante você mudar de IP em tempos e mudar seu user agent, assim para ficar mais difícil de achar em você, no caso, né? O follow location, quantos proxies vai ter? Você pode juntar aí, tipo, dois proxies. Passa de um para outro. Só um exemplo, tá ok? O argumento para passar é Curl Options Underline Proxy. Tá ok? Tá. A gente falou dos conceitos básicos do Curl, da libcurl, né? Tem dois programas que eu fiz. Eles estão no arquivo zipado. É o wp-brute, que é brute force de WordPress. É uma coisa bem simples, não tem segredo nenhum. O Green Fairy, que é brute force de autenticação via HTTP. E vou mostrar pra vocês. Por que brute force? Muitas pessoas usam senhas fracas, né? Felizmente usam senhas fracas. Ainda. Aqui é o programa que eu falei pra vocês do fazer força bruta do WordPress, né? Ele tem um formulário pedindo o alvo, o host do WordPress. Você tem que. Não precisa mostrar o caminho wp-admin, não precisa. Você tem que deixar um login fixo, aí você vai brutar a senha só e não vai brutar o login, ok? Você pode mudar o código aí para brutar o login também. E a lista de senhas que vai brutar, até conseguir quebrar. Também é um código com a libcurl também, vocês vão ver que ele vai fazendo a requisição. Quando ele encontra a string que diz que foi logado no sistema, ele loga um sistema automático para você e abre o navegador já o sistema logado no WordPress. Assim que ele consegue quebrar. E mostra pra você a senha. Ok? Outro é o Green Fairy, ele quebra tipo senhas HTTP. No caso aqui uma autenticação HTTP. Desse slide. Também ele bruta, vou passar aqui pra vocês. Aqui, o Green Fairy faz o seguinte. Ele também tem um GitHub também. A gente vai usar no segundo argumento do Set Options, HTTP out. Né? E a gente vai usar user pwd no segundo parâmetro. E essa variável que a gente vai. Que está em vermelho, é a variável responsável pela autenticação. Admin seria o login do usuário. E esses dois pontos concatenado com a senha. Onde está escrito password vai ser uma variável que vai mudando, que vai pegando cada linha da lista nossa e vai mandando para o Curl.
Retornou tal resposta? Não. Retornou tal resposta que tem tal string, quer dizer que foi logado? Não. Além de fazer dessa forma de procurar string, a gente pode procurar pelo erro. Por exemplo, retornou código 200? Não. Retornou 203? Não. Então, tipo, retornou 200, então passou. Retornou 203, então foi o erro. Assim vai. Então você pode usar sua criatividade aqui na hora de fazer o força bruta. Deixa eu passar. A gente falou de autenticação HTTP, autenticação via post mesmo, normal, que no caso da força bruta no WordPress. E CAPTCHA, né? Muita gente acha que só botando CAPTCHA resolve a parte de força bruta. A maioria dos casos resolve, porque ninguém vai tentar fazer... Ninguém vai tentar quebrar o CAPTCHA. Dificilmente, assim, dependendo do CAPTCHA, pode até ser quebrado. Mas, tipo, por exemplo, se usa o ReCAPTCHA do Google lá, é bem difícil conseguir quebrar o ReCAPTCHA. Você tem que fazer uma rede neural, treinar a rede, dar um trabalho. Então não é qualquer um que consegue quebrar um CAPTCHA, né? Tem um Syntruder lá que pode ajudar a quebrar, mas nenhum sistema que quebra CAPTCHA é 100%. Até onde eu sei, nenhum sistema é 100%, né? Bom, um CAPTCHA seria um teste cognitivo, né? Um teste de Turing, só um exemplo aí. Então, um WebSpy seria barrado. Como é que ele vai identificar um CAPTCHA? Uma forma que poderia ser feita é você baixar a PNG da imagem do CAPTCHA gerada e perguntar para o usuário, né? Aqueles sistemas, que não sei quem lembra, da época do Mega Upload, que tinha uns sistemas que baixavam os filmes para você automático. E ele perguntava para você o CAPTCHA. Como ele não conseguia, o spider não conseguia quebrar o CAPTCHA, ele perguntava para o usuário, o que está escrito aqui? Você escrevia e baixava para você o filme, automático. Exatamente por conta disso, porque ele não conseguia passar pelo CAPTCHA. E o Auth, né? O Auth é um sistema de autenticação, usado pelo Facebook, pelo Twitter, né? Ele usa uma comunicação aí de tokens direto para autenticar você se você não é um bot. Então, por exemplo, no Twitter, se você fazer um web spy há mais ou menos uns 2 anos atrás, não muito mais tempo, acho que uns 4 anos, assim que o Twitter tinha começado, eu fiz um web spy DC, ele entrava no Twitter e tweetava, mas usando a libcurl mesmo, inclusive está no site do Bugsec, no Google Code. Só que ele parou de funcionar. Por quê? Porque o Twitter começou a usar o Auth. Porque muitos web spiders entravam, saíam mandando flood, spam. Então eles começaram a ter um controle disso. Então, se você fazer um bot pro Twitter, já precisa entrar, se cadastrar na parte de desenvolvedor, pegar uma token para você. Pela token você diz se você, quanto tempo você vai usar o spider. Você define o token no spider, etc. Mas tem um porém. O Facebook usa o Twitter, mas você pode usar, por exemplo, o Selenium para simular o acesso ao navegador. Aí não tem como o sistema identificar se você é um bot ou não. Fica mais difícil. Claro que tem como você fazer com bot também que passe por essa autenticação também. Tem no GitHub, tem vários códigos que o pessoal faz, códigos imensos. Eu prefiro, sinceramente, usar o Selenium para fazer esse tipo de automatização, abstrair dados do Facebook. Bem mais fácil usar o Selenium. Deixa eu passar aqui. Bom, essa automação do navegador, né, você tem o Selenium, tem também o iMacros também, é bem interessante. Tem uma galera underground que do canal do IRC, Make Cash, que eles mexem com coisas ilegais aí, com pagamento por clique, tipo o Google AdSense, né? Você clica, um visitante do seu site clica na propaganda, você ganha 25 centavos. Submarino, que seja, Buscapé, Neobugs, Adebugs, sistemas de clicam por. Pagam por cliques. Tem uma galera do IRC que eles fazem softwares para clicar automático. Eles usam essas técnicas de mudar o proxy, mudar o user agent, de clicar. E às vezes usar o navegador, trocar o navegador, às vezes abre no Opera, abre no Firefox e reveza, e eles ganham dinheiro com isso. E então, tipo, o WebSpy, além de você poder usar o WebSpy para fazer uma ferramenta de segurança, você pode usar para fazer testes testes de aplicações, por exemplo, você quer testar um formulário, fuzear dados, etc. Então aqui no caso, o pessoal automatiza clique
em propaganda, no caso. Bom, vou falar sobre o Odin. A ferramenta que eu fiz aqui, é uma ferramenta para testar parâmetros. Inclusive tem um artigo na Conviso, no blog da Conviso. Tem bons artigos lá no blog da Conviso. Não é porque eu trabalho lá, o pessoal lá manja muito mesmo, só tem mestre lá. Tem um artigo que eu escrevi lá sobre teste de parâmetros. Inclusive eu gostaria de agradecer o Maicon, que me ajudou, o pessoal da Conviso também, que me ajudou a escrever o artigo, que está no blog. Esse artigo eu usei essa ferramenta que eu criei, o Odin, que testa parâmetros, como eu já falei. Usa todos os conceitos dessa apresentação, usa o libcurl. Então, toda essa apresentação, todos os conceitos que você está vendo aqui, tem usando essa ferramenta. Bom, como é que funciona essa ferramenta? Por exemplo, essa URL. Onde tem exclamação, ela vai fusear por alguns dados de uma lista. Como assim fusear? Ele vai pegar, por exemplo, uma lista de strings de XSS, que é cross-site scripting, né? E onde tiver exclamação, ele vai substituir por uma string dessa lista, né? E assim até terminar a lista, recursivamente. E para cada URL que ele montar, para cada parâmetro que ele montar, ele vai mandar uma request e vai nos retornar a resposta. A response. Pelas strings suspeitas que a gente marcou. Ele vai procurar cada string na resposta. Por exemplo, se eu procurei alert na resposta, né, se fosse um cross-site script, eu ia procurar para a palavra alert. Então, se ele achar essa função alert no código-fonte da resposta, ele já mostra na tabela com datatables. Datatables é um plugin de jQuery, tá ok? Que permite você fazer busca, organiza os dados numa tabela. Bem bacana, vou mostrar para vocês aqui. O datatables rodando, tá ok? Cada coluna você vê uma informação, o grep, o payload, os parâmetros que foi passado e o status da URL, né? Da resposta. Você pode procurar dados aqui também, tem paginação, é bem bacana. Aqui no caso, como é que a gente sabe que está vulnerável? Aqui na primeira tupla, aqui, na primeira linha. Ele achou o alert olá. O payload foi alert olá. Então, provavelmente você clica aqui na URL e você vai ver o código fonte. E para esse código fonte, você vai ver aqui na linha 62 que tá vulnerável a cross-site scripting. Esse código fonte tá usando highlights, tá usando syntax highlight. Essa parte não está em C, tá, que tá tudo em JavaScript. O código em C ele gera um HTML com JavaScript que faz isso. Tá ok? Porque se eu fosse usar a biblioteca GTK, se eu fosse fazer com QT, ia dar muito mais trabalho e ia ficar bem lento o código. Tá certo que tem uma versão nova agora que eu estou usando Threads, que eu estou usando a biblioteca minha, a TumbiPool, que faz Deadpool para fazer multithreads, etc. Mas essa versão que eu passei para vocês não usa Threads. Bom, além de usar para testes de parâmetros comuns assim, você pode usar para fazer força bruta em formulários. Aqui, por exemplo, se você for usar o primeiro exemplo foi com o get. Esse exemplo é com o post. Então, você usaria o argumento menos "-p", no caso. Tá vendo onde tem exclamação, em vermelho? É onde ele colocaria as senhas do arquivo de texto, no caso. Então, ele iria fazer a força bruta para você. Então, na hora que você abrir o datatables, você procuraria a string que demonstra que foi conectada na parte de identificação. Por exemplo, a palavra logado. Então, se você achar a palavra logado, quer dizer que quebrou a autenticação. Bom, falei assim, minha ferramenta, o Odin, ia fazer um teste aqui. Só que não daria para ligar meu note aqui para mostrar para vocês a ferramenta funcionando. Gostaria de apresentar para vocês a minha biblioteca, a BIR. A biblioteca em C com várias funções diferentes. É mais para ajudar a galera iniciante. Está no meu blog, inclusive, o coolerlab.wordpress.com. E para terminar, perguntas. Se alguém tem perguntas, é via Twitter as perguntas? Pode mandar pelo Twitter ou pelo e-mail do CISL. Ou nos auditórios, alguém tem pergunta nos auditórios?
Uma pergunta? Não, não tem. Não. É, a nossa próxima palestra é a partir de BH. O palestrante está chegando. Eu liguei para ele agora. Ele já está na portaria do CERP. É, a gente pede uns minutinhos só. Tipo assim. Nenhuma pergunta? Nenhuma pergunta. Mais alguma colocação? Já? Bom, para contato, MMSC00F3R. Gmail, acosta@conviso. É, gostaria de dizer muito obrigado a vocês por terem visto a apresentação, né? O grupo que eu faço parte de pesquisa, o BugSec, o Mono, o Diak, o B-Man, o Zifang, o pessoal da Conviso, o pessoal é muito gente boa. O Clandestino, o SigSev, que é o Felipe Pena, o Musgo, o Oscar Marx, o meu grande amigo aí. O Bish Demon, o Eremita, Crash, o pessoal aí, do IRC. E é isso. Valeu. Obrigada, Antônio. Tá, então a gente vai aguardar uns minutinhos que o Renner já está chegando e o Oscar apresenta a próxima palestra. Tá ok. Ele anuncia.